Olá, um bom dia para você em todo o Brasil. Agora são 9 horas e 35 minutos, sexta-feira, 10 de fevereiro de 2023. Quer saber dos principais assuntos de momento? Então fique com a gente porque o boletim de notícias já está no ar. E veja aí imagens da capital paulista. Para hoje tem previsão de sol e pancadas de chuva. A mínima é de 20 e a máxima de 31 graus. Calorão em São Paulo. E a gente começa essa edição falando do Papa Francisco. O Santo Padre usou sua conta no Twitter para conclamar o mundo em favor da solidariedade na Turquia e Síria. Abre aspas. É hora da compaixão, é hora da solidariedade. Chega de ódio, chega de guerras e divisões que levam à autodestruição. Unamo-nos na dor, ajudemos quem sofre na Turquia e Síria. Construamos a paz e a fraternidade no mundo. Fecha aspas. E a Igreja Católica está presente na Síria, prestando ajuda à população atingida. O padre Harut Simonian, da Ordem dos Franciscanos, fala um pouco sobre as ações. A população está sofrendo muito, ci sono molti palazzi distrutti qui in città. A população está sofrendo muito, muitos edifícios estão destruídos aqui e nas redondezas, tantas pessoas dispersas nas estradas, nos carros, porque as casas foram destruídas ou estão interditadas, não podem entrar e dormir em casa. Aqui todas as igrejas, escolas, espaços grandes estão alojando os cristãos de todos os ritos, não só o latino. Estamos oferecendo comida, roupas, bebida. Estamos ajudando também espiritualmente tantas pessoas que estão estressadas por terem perdido filhos, pais, morreram religiosos também, um padre, não um franciscano, um greco-católico. Um greco católico. Trabalho bonito, não? E as dificuldades para a chegada de ajuda humanitária à Síria e a situação política na Nicarágua são destaques do noticiário internacional. Em sua manchete, o francês Le Monde afirma: ajuda internacional luta para chegar às áreas rebeldes sírias 4 dias após o terremoto. De acordo com os últimos relatórios oficiais, pelo menos 21.700 pessoas foram mortas entre Síria e Turquia. Na Síria, há pelo menos 3.300 mortos. O presidente sírio, Bashar al-Assad, fez sua primeira viagem à área do desastre em Alepo nesta sexta-feira. O espanhol El País dá destaque à situação política na Nicarágua e afirma: deixe-os livres, eu pago a sentença. A frase é de Dom Rolando Álvares, que se recusa a embarcar no avião para o exílio. O bispo mais crítico do regime de Ortega foi transferido da casa onde cumpria prisão domiciliar para a prisão La Modelo, após recusar-se a embarcar para Washington. A lista de 222 presos políticos exilados pela ditadura de Daniel Ortega não inclui o nome do bispo de Matagalpa. Mais um dia quente em todos os estados do país. Vamos conferir a previsão do tempo. Sexta-feira de muito calor. Na região sudeste, os termômetros nas capitais variam entre 27 e 34 graus. Mas não pense que as chuvas vão dar uma trégua. Ao contrário, o alerta continua por causa do solo encharcado. O risco de deslizamentos de terra e alagamentos é alto. No sul, Porto Alegre será a capital mais quente, com máxima de 34 graus. A circulação de ventos, alta umidade e o calor deixam um tempo instável no Paraná e em Santa Catarina. No centro-oeste, Cuiabá e Campo Grande registram máximas de 32 e 31 graus. No topo do mapa, temos temperaturas na casa dos 34 graus em Palmas e 32 em Salvador. Os temporais não param. Amazonas, Acre, áreas do centro-oeste, do Maranhão ao Ceará e Minas Gerais terão os maiores acumulados de chuva e devem permanecer em estado de atenção. E amanhã lembramos o Dia Mundial do Enfermo. Na mensagem para este dia, o Papa Francisco pede cuidado e compaixão para com os doentes. E esse é o trabalho das capelanias nos hospitais. A repórter Aline Mércio está no Hospital Emílio Ribas, aqui em São Paulo, e tem mais informações. Bom dia, Aline.
Isso mesmo, Sidney. Bom dia a você, bom dia a todos que nos acompanham. Nós estamos aqui na capela do Hospital Emílio Ribas, em São Paulo. E nós vamos conversar com o capelão, o padre João Inácio Miller, que é capelão aqui há 31 anos. Padre, qual que é essa importância da fé para os doentes? Em primeiro lugar, bom dia a todos os telespectadores da TV Canção Nova. Um bom dia muito especial para você, Sidney, meu querido irmão e amigo de tantos anos de luta. A espiritualidade é fundamental, porque é a força motora que vai fazer o enfermo a vencer suas dificuldades. A gente tem visto pesquisas internacionais, inclusive de órgãos de outros países, as pessoas que têm fé, uma espiritualidade, superam muito mais fácil sua dor e sofrimento. Então, é importante todo esse trabalho que a Igreja realiza junto aos doentes, especialmente pela pastoral da saúde, é justamente fazer com que o doente acredite em si mesmo, que ele é capaz de vencer toda a dor, todo o sofrimento, né? Então, a espiritualidade, digamos assim, é fundamental na recuperação. A gente vê aqui no hospital, pacientes que têm fé têm mais facilidade de aderir ao tratamento, como também, logo, têm mais facilmente a alta, né? Não que todos vão ter alta imediata. E a gente nota a dificuldade também de quem não tem fé, de que não tem mais esperança, não acredita mais em nada. Como é difícil aderir às coisas, ao tratamento que o hospital, o que os médicos propõem. Perfeito. Muito obrigada, padre. Um excelente dia para o senhor. Obrigado. Bom dia, Sidney. Muito obrigada. Voltamos aos estúdios. Obrigado, Aline. Obrigado, padre João, que há tantos anos se dedica no cuidado com os doentes lá no Hospital Emílio Ribas. E amanhã, a Diocese de Itapeva, interior de São Paulo, acolhe seu novo bispo, Dom Eduardo Malaspina. Vamos ouvir as palavras do bispo. Dia 11 de fevereiro, às 14h, a celebração de acolhida na Catedral de Santana de Itapeva. Às 16h, a celebração eucarística, a missa no Ginásio de Esportes CCE. Venha participar conosco. Na impossibilidade, eu peço as orações da sua parte, à minha pessoa, ao meu ministério, bem como a toda a nossa Diocese de Itapeva. E Deus, por intercessão de Santana, nos abençoe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Começa hoje, na sede da comunidade Canção Nova, o Encontro à Profecia do Avivamento. De Cachoeira Paulista, a repórter Elaine Santos tem as informações. Essa edição marca os 10 anos da Profecia do Avivamento. Um encontro marcado por momentos de oração e escuta da Palavra de Deus. Consumidos pelo Reino é o tema do acampamento. Participam do evento o pregador católico Charles Vieira, Frei Gilson dos Irmãos Carmelitas Mensageiros do Espírito Santo, os padres da Canção Nova, Edmilson Lopes e Roger Luiz, além de Moisés Rocha da comunidade Filhos de João Batista, Padre Eduardo José dos Santos Ribeiro da Fraternidade Jesus Salvador e Padre José Eduardo Oliveira da Diocese de Osasco. A programação vai até domingo no Centro de Evangelização. A missa de abertura será nesta sexta-feira, às 20h. De Cachoeira Paulista, Elaine Santos, para o Boletim de Notícias. Obrigado, Elaine. E o Boletim de Notícias termina aqui. Outras informações você confere em noticias.cançãonova.com. E a gente se vê no Canção Nova Notícias, às 18h07. Um bom fim de semana a você e a sua família e continue ligado na programação da TV Canção Nova.